Beto, hoje estive aqui a assistir a esta palestra. As redes sociais, de facto, são preponderantes nos dias de hoje e, neste caso, para quem tem um negócio, também concorda com esta visão? Subscrevo 100%. As redes sociais hoje assumem um papel importantíssimo na vida empresarial, inclusive na vida de cada um de nós. Eu penso que este tipo de iniciativas vem esclarecer o público e vem fomentar e dar maior proatividade às pessoas para utilizarem este tipo de ferramentas a nível pessoal e a nível empresarial. Vivemos numa era que as redes sociais são um instrumento essencial para quem tem um negócio. Sem dúvida. Esta nossa apresentação sobre empreendedorismo digital foi mesmo isso. O que é que nós podemos fazer? Por um lado, com as redes sociais para lançar ideias, mas por outro lado, não ficarmos só para as redes sociais. Temos outros aspectos como o website, que é fundamental utilizar, otimização para Google. E o curioso é que esta plateia, apesar de ser bastante diversificada, vimos estudantes e público profissional, fizeram questões muito relevantes e até bastante específicas sobre este tipo de otimizações e como é que podem lançar o seu projeto, como é que podem lançar a loja online. E nota-se cada vez mais, por um lado, os estudantes querem entrar para o mercado de trabalho com ideias concretas na área do marketing digital, que está completamente a ser muito utilizada pelas empresas. Por outro lado, as empresas também querem saber o que é que podem fazer nessa área. Tem uma área com muita procura, é uma área que ainda é preciso, enfim, apostar mais na formação e conhecimento, e por outro lado também é uma área que está sempre a mudar, a área digital está em constante evolução. Uma das coisas que eu acho apaixonante é estar todos os dias a mudar. Eu sou do tempo do MS-DOS, das disquetes de 5 e 1 quarto, 3 e meio, provavelmente vocês se calhar não se lembram bem desses pormenores, mas lembro muito bem que nós, para vermos uma listagem de ficheiros, tínhamos que dar instruções de comandos. As coisas mudaram muito e continuam a mudar, e eu acho que isto é que é fascinante, porque quando mudam, mudam para melhor. E, portanto, é essa evolução que tentamos acompanhar.